Olá, amiguinhos que cuide aqui o canal Arte dos Irmãos, Seja bem vindo a mais um vídeo do nosso canal. Pessoal, eu sou o Andrei e no vídeo de hoje, meus amigos, nós né, vamos aprender a fazer bolo de arroz. Andrei, já não foi feito bolo de arroz? Foi sim, pessoal. Só que esse bolo que nós vamos fazer vai ser um pouco diferente. Nós vamos colocar uma cauda por cima, não vamos acrescentar açúcar nessa massa, vamos fazer diferente do primeiro, pessoal. Então, é um bolo diferente, um bolo de arroz gostoso, saboroso. É muito bom mesmo, meus amigos. E se vocês gostam aqui do nosso vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho aí para vocês receberem várias notificações aqui no nosso canal e vem muita novidade por aí. E lembrando, pessoal, nos ajude a chegar na meta de 100 mil inscritos. Sem muito papo, já falei muito. Vamos para o que interessa. Vem comigo e é isso aí, amiguinhos. Então, aqui nós temos três ovos, meia xícara de óleo, uma colher de fermento e 50 gramas de é, queijo ralado pessoal a meia xícara que é 100 ml está certo aqui eu tenho é, duas xícaras de arroz a minha xícara de arroz ela é de 200 ml só que aqui é em grama mas se você tiver uma xícara com 200 ml você já sabe que vai dar certinho e uma xícara de leite pessoal 200 ml de leite e deixe descansar de um dia para o outro. Então se você colocar à noite, você embala direitinho aí e guarde na geladeira, tá certo? Então no outro dia você já pode começar a preparar assim o seu bolo de arroz, pessoal, com calda, fica delicioso. Então aqui eu vou colocar no liquidificador, vou colocar os ovos, vou colocar aqui também, pessoal, todos os ingredientes são são não, pessoal. O, o fermento, ó. coloquei agora o óleo e vou acrescentar também agora o queijo ralado. Pronto, aí nós vamos deixar, pessoal. Triturar o arroz bastante, misturar bem esses ingredientes. Vai ficar muito bom, super fofinho, pessoal. Ele fica delicioso esse bolo, fica muito bom. Vocês perceberam que não vai açúcar, não vai farinha de trigo e é desse jeito mesmo que vocês estão vendo. Agora que nós já misturamos, já deu tempo de triturar bem o um arroz, nós vamos colocar uma colher de fermento. Eu liguei aqui, o, o liquidificador saiu, levantou um pouco de pó. Normal, pessoal. Agora, depois que misturou, nós vamos untar uma forma de sua preferência com margarina e farinha de trigo e vamos, nós vamos colocar aqui. Vamos levar no forno, pessoal, aproximadamente 30 minutinhos a 200 graus. Se o seu forno for um pouco mais fraquinho, você põe 40. E o resultado é esse aqui que vocês estão olhando. Ó. Ficou espetacular, muito bonito mesmo. E como vocês querem, a gente sempre corta aqui para vocês. Mas antes de cortar, eu fiz essa calda aqui, que não tem segredo. Você coloca aí o tanto de leite moço que você queira e coloca um pouco de leite. Aí você vai ver, ah, eu quero mais grossinha, aí você coloca um pouco menos de leite. Ah, eu quero mais uma calda mais fininha, aí você coloca, acrescenta mais leite. Tá certo, pessoal? Então não tem segredo eu ensinar a preparar assim na prática. Ou seja, vê aí do jeito que vocês querem, ou vocês podem realmente colocar só o leite condensado por cima. Porque esse bolo aí não vai açúcar, então ele não vai ficar um bolo doce colocando essa calda. Na verdade, vai dar um contraste delicioso, pessoal. Vai ficar muito bom mesmo, vocês não vão se arrepender. Tá certo, amiguinhos? Então aqui já coloquei minha calda. Eu não coloquei, pessoal coco ralado por cima que ficaria bonito porque o bolo é praticamente de arroz com bolo de arroz com queijo ralado né não ia ficar legal então eu não coloquei mas se você gostar dos dois juntos juntos você coloca então aqui ó estou cortando ele para você olha como ele ficou ele fica um bolo bem consistente pessoal ele eu queria até lembrar o nome de um pão que ele fica mas fica muito delicioso aí você joga uma calda aí por cima você corta ele e manda pro abraço, pessoal, vem em mim. <laughs> Fica muito bom mesmo. Pessoal, então essa foi a nossa receita de hoje, bolo de arroz com caldo uma calda especial aí que você pode fazer até uma calda de chocolate que também vai ficar super deliciosa, a calda de sua preferência. Eu, e meu irmão, agradecemos muito de coração vocês que estão curtindo a nossa receita e se inscrevendo aqui no nosso canal. Um forte abraço no coração de vocês e até o próximo vídeo. Valeu!